uma eternidade depois. E aí, galera do canal Antônio Reis PA, montada a bicicleta. Na verdade, eu fiz o unbox e levei para o mecânico montar, terminar de montar, né, e engraxar, porque quando ela vem de fábrica, ela vem só montada e vem com pouca graxa, né? Como todos sabem, eles só encaixam as peças lá, não regulam a marcha. Mas está aí, ó, bicicleta Canodeio Trail 5 27,5, aro 27,5. Vamos mostrar aqui, começando pelo quadro. Esse é um quadro tamanho 15. E a bicicleta é 27,5. Um quadro muito bacana, um azul escuro. Grafismo muito bonito, galera, ó. Aqui escrito o nome Canodeio. A caixa de direção. Passando aqui para a suspensão, ela vem com a suspensão Santur XCM 30 27,5, como vocês podem ver. Ela não tem trava remota e ela não tem trava. Essa suspensão, ela não vem com trava, ela vem só com ajuste de preload, como vocês veem aí, ó. Ela é o curso de 100 milímetros, uma suspensão bacana. Ela é uma suspensão, se eu não me engano, ela é só a mola, né? Mas é bem macia, suspensão que atende bem para essa proposta dessa bike, né? Ela vem com freios Tecto, é um freio até razoável, né? Freio hidráulico, guidão da própria Canodeio, mesinha da Canodeio também, ó, bacana. Vem com um cilindrinho também da Canodeio, pneus Schwalbe Nobnik, pneus muito bom, galera, pneu bem cravudo, segura bem na trilha. A outra Canodeio minha, a Trail 4, veio com esse pneu. Eu confesso que ele não é muito bom para rodar no asfalto, mas para trilha ele segura bem. Ele é um pneu, tem uma rolagem um pouco ruim no asfalto, mas na trilha de estradão, estrada de chão, ele se comporta muito bem. E ela vem com a transmissão Microshift. Aí, ó, muito bacana. O câmbio Microshift Advent. Ela já vem com uma travinha aqui, ó. Aí, ó, destrava. Aí quando trava aqui, ela endurece o queijo aqui para não ficar batendo corrente, né? E o cassete é o cassete 1148 de 10 velocidades. Já dei uma regulada nela, o mecânico regulou, uma passagem bem bacana de marcha, bem macia. Muito bacana mesmo. As manoplas da Canodeio também. Coroa, ela vem com a coroa tamanho 30. Coroinha tamanho 30. Corrente KMC. KMC X10. Como fala aqui, ó, ela 440 distância aqui do chainstay, né? É, os aros aqui, aros
Aros 27,5, WTB, SX19, um aro bem consagrado aí no mercado das bikes. Bem bacana mesmo. É isso aí. Tá aí a bikezinha. Comprei ela numa promoção relâmpago na loja Bike Point. Gostei bastante. Uma loja bem confiável, a maior loja física de bike do Brasil e da internet também, né? Do e-commerce. Gostei bastante. E tá aí, veio rápido, veio com 14 dias de Criciúma aqui para o Pará, que é bem distante, né? E veio com 14 dias, bem bacana mesmo. Eu gostei, atendimento bacana, os caras te atendem bem. Pelo WhatsApp, você pode conversar com os vendedores ou pós-venda e pode comprar sem medo. Foi uma experiência bacana que eu tive na loja Bike Point. Tá aí. Gostei bastante. E agora usar para ver o desempenho dela, né? Aproveitando também, galera, eu quero aqui deixar o meu agradecimento ao meu amigo Januário Rodrigues. O Januário Rodrigues, organizador do Meet Internacional de Conceição do Araguaia, que me deu essa camisa aqui, ó. Patrocinou o canal com essa camisa muito bacana. E agradecer também o nosso amigo Edivaldo da Cirqueira. Obrigado, Edivaldo, e obrigado, meu amigo Januário Rodrigues, por essa camisa linda que eu agora vou usar com essa máquina aqui nas trilhas. Falou, meu amigo. Falou, galera.